para te falar sério. Tá curioso? Tá vendo essa máscara aqui? Ela pode salvar vidas de alguém que você ama. Alguém que neste momento está precisando de respirar. E você pode ajudar a salvar essa vida. Contribua com qualquer valor. Projeto. Ajudar sempre sem fronteiras. É necessário viver e servir, juntos enfrentando a Covid-19.